Alô? Sadie, é você? Sou. Sadie, desculpe. Você nunca atende. Eu posso... Posso ver seu rosto? Não. Eu estou com tanta saudade. Você recebeu minhas cartas, meus e-mails? Recebi, mas eu não li nada. Por quê? É sério? Tá sozinho? Tô. Por quê? O que é isso? O quê? Esse barulho. É que parece uma corrente arrastando no chão. Pai? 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 Eu tenho que ir. Você acabou de ligar. Desculpe, bonequinha. Eu te amo muito. Sadie? Sadie? Ah, merda! Merda! Esquece minha filha! Tudo menos ela! Demônio. Versão brasileira Drymark.
Shade, 6 anos. Desculpa, eu sou o Dan. O John me deu a chave. Você é a Sage, né? Mudou tudo de lugar. O quê? Porque não estava desse jeito. Foram os policiais que mudaram tudo. Eu só botei de volta. Tá tudo aqui. Caramba, mas o que você quer? Eu sinto muito. Pelo John. Não precisa. Ele era um babaca. Eu gostava muito dele. Sorte é sua. Pra que tantas câmeras? Não sei. Ele nunca disse. Você veio pelo trabalho? O quê? O que o seu pai arranjou. Do que você tá falando? O John achava que você ia voltar pra ficar com ele. Não. Tá legal. Bom, a gente se vê. Espera. Qual é o trabalho? Fotógrafa. Para o jornal. Tony Jones, editor. Se tiver interesse, liga para ele. Ah, espera. Na chave. Foi um prazer, tá? Babaca. Papai?
São esses os pântanos? Foi para isso que você veio aqui? Alô? Oi, eu sou a Sage Wright. Eu tenho uma reunião com o Tony. Demônio desenterrado. Terror do bicho papão. Certo. Então, é a garota do John. É o que dizem. Você é uma Yankee? Nascida aqui, criada lá. Você não parece com ele. Obrigada. É, eu também não pareço com o meu pai. Ele era negro. Então, você é fotógrafa? Jornalista, eu acabei de me formar. É, ele falou. Me implorou para te dar trabalho. Jura? É. É meio estranho. Ele disse que você vinha para cá e aí deixou escapar que vocês não se falavam desde que você era criança. Caramba! Atrevida, hein? Ficou com vergonha? Por quê? Eu sei como os ingleses são. Então, quais são os seus planos para o futuro? Vai voltar para o bom e velho Estados Unidos? Eu não sei. A minha mãe odeia que eu more aqui, então eu acho que é um bom motivo para ficar. Falou como seu pai. Dane-se as regras. Você está com seus documentos? Identidade, passaporte. Vamos precisar para a papelada. Eu estou contratada. Olha, o jornal está falindo. Ele deve durar 6 meses no máximo. Então, se você quer algo temporário, está no lugar certo. Além disso, eu devo uma ao seu pai. Ele era um repórter porreta. A história do bicho papão que ele criou salvou o nosso pescoço. Por que ele se matou? Me diz você. Bem, ele parecia cansado nos últimos dias. Devia ser câncer. É, passa na sala no andar de baixo. É lá que você começa. Tá bom. Sala 72B, Dan Jones. Droga! Eu disse que iam entrar. Engraçadinho. Fecha a porta. O que que é? Sou a nova parceira do Dan. Ah. Não sabia que a dupla era com uma garota. Faye. Sage. Ah, é americana. Que exótico. Essa sou eu. Olha, eu acho melhor a gente começar a trabalhar, né? É. Até mais tarde. A sua é aquela. Então você é tipo meu chefe? Sou.
E quem era a vagabunda? Minha noiva. Ah, tá bom. Alô? É sério? Não. Não, ele é maluco. É, tá bom. Eu levo ela comigo. Tá. Tchau. O que tá fazendo? Aqui é muito lindo. E cheio de demônios. Sério? É o que dizem nossos leitores. Os que restaram. Droga. Que foi? A bateria acabou. Começou bem. Eu tenho mais na bolsa. Nada de fotos. Então, deixa eu adivinhar, Craig. Você viu a garota queimada? Todo mundo, né? Tá bom. Então, o que você quer contar? Eu sei. Quem pegou o olho do demônio? Não me enrola, Craig. Seus leitores vão adorar isso. Pode me contar mais sobre isso? Eu vou te falar sobre o olho do demônio. É mesmo? E o que mais você sabe sobre isso? Você nem imagina. Me conta mais. Me desculpa. Repete isso. Você cresceu, bonequinha. O que você disse? Eu e seu pai nos conhecemos há muito tempo. A gente conversava com as sombras juntos. Olha pra vocês, hein? O acidente perfeito. É, seu pai falou demais e pagou o preço. Vou esperar no carro. Ele tinha umas fases sombrias. Você lembra? Do que tá falando? Ele te ferrou, não foi? Minha nossa. Bonequinha. Vai a merda, seu idiota. Sage, a gente vai voltar. Você ainda se corta? Foda-se. Sage. É bom sangrar. Igual ao seu pai. O meu pai se matou, seu babaca! Sage! Ele foi assassinado. Vamos embora. Assassinado! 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 Sage! Sage! Fala pro Tony que eu tô doente. E quem aqui se importa com o Tony? Tira agora as suas mãos de mim. Não deixe ele te abalar. Assassinado? Ele só quer atenção. E conseguiu a minha. O que vai tomar? Eu via coisas sem isso. Coisas que não existiam. E você pode beber tomando isso? Você virou médico agora? Além de ser um babaca infeliz? Escuta aqui. Primeiro, eu sei que você está chateada pelo seu pai. Pode até dizer que não se importa, mas está na cara que sim. Segundo, nunca se comporte assim quando estivermos trabalhando. Eu sei que para você é só um passatempo, mas é a minha carreira. E terceiro, eu sou só um babaca infeliz porque eu também sinto falta do John. Ele estava com câncer? Não que eu soubesse. Então por que ele se matou? Ele não deixou bilhete, nem nada. Acho que nunca saberemos o motivo. Ele era um babaca. E aquele idiota estava certo. Ele era ganancioso, fez o que quis, mas... assassinado. Ah, fala sério. Tá brincando? Não dá bola pro Craig. Ele só quer pôr coisas na sua cabeça. Não consigo beber isso. Gosta de fumar? Fumar um baseado?
É. Topo. Eu tenho lá no carro. Já volto. Já chega. Por quê? Senão vai ser como injetar na minha bunda. E qual é o problema com a sua bunda? Me fala mais da garota queimada. É só folclore aqui da região. Você ouviu a história do Craig louco? Isso vem de jornal. Tem gente na cidade que acha que a história deveria ser esquecida. Por quê? Está pronta para sua aula de história, senhorita Wright? Eu tô sim, senhor maconheiro. É bom você obedecer ou vai levar umas palmadas. Em 1851, uma jovem tecelã chamada Sally Pearson foi acordada à noite pelo seu amado cão. Ela se levantou da cama, pegou as ferramentas do pai dela e fez numa lata o desenho de um olho. O olho do demônio. O amuleto. Ela disse que isso foi um ato de Deus. Trabalho de força maior. E ela disse também que falaram com ela. E disseram o quê? Que a fome ia atacar a região e que as pessoas iam morrer se elas não parassem de pecar. Que tipo de pecado? Bebida. Apostas. Sexo. Tudo que é divertido. E aí? As pessoas riram dela. E a fome matou metade da cidade. E aí ela virou santa? Não. Acharam que ela era uma bruxa. Ela foi levada para o topo da região. E teve seus olhos arrancados. Ela foi queimada viva. Com um cachorro acorrentado ao lado. Bicho papão? Bicho papão. Depois que o fogo apagou, só restou o amuleto. O olho do demônio. Um aviso do Criador. Ele ficou enterrado por quase 200 anos. É até... que alguém achou. Ou diz que achou. Por isso acham que os negócios estão ruins e a cidade quebrada. Não tem nada a ver com os irmãos Lima. Então pra que ficar com o amuleto? O olho do demônio dá a você o que quiser. Mas o preço é a dor. Dor? Entregue por dois demônios letais. Bicho papão. E a garota queimada. Caramba. Pois é. O John criou isso tudo. Os leitores adoram. Mas deve ter réplicas por aí, ou algo assim. Não. Ninguém teria coragem. Não aqui.
O que você pediria, Dan, se você tivesse o olho? Não queira saber. Isso não é bom. O que foi? Te vejo amanhã. Não, espera. Sua vaca gorda estúpida! Por que eu nasci, pai? Sage, nunca faz nada certo. Até que enfim. Por onde andou? Uma hora atrasada. Fiquei sem sinal. Ai, meu Deus, andou vomitando? Minha nossa. Ai, é pior do que seu pai. Por que tá falando isso? Vamos resolver logo isso, por favor. Faye, você fica ali. Tudo bem? Se liga, seu babaca. Eu só tava bêbada. Ah, sim? Presta atenção, Faye. A história é a seguinte. Vocês estavam caminhando e, de repente, viram o fantasma da garota queimada. Foi aqui que queimaram a Sally? Não sabemos, mas a gente precisa de uma história. Então, bem-vindo à Fake News. Isso, um pouco mais pra cá, vem. Isso, tá ótimo. Agora, fica apontando. Isso. Beleza. Tá me zoando? Ah, vai se fuder. Você não leva jeito pra isso. Thank you.
Você ainda está aí? Vai para casa, não precisamos de você. Oi. Não, eu não vou embora daqui. Tirou essa hoje? Não. Droga. Ai, meu Deus. Hein? O que temos aqui? Nada. Só selfies da gorda. Cai fora, feio. O que houve? O tempo mudou, não deu para fazer as fotos. Droga. A gente precisa de alguma coisa. Vocês dois vão para casa e inventem alguma história. Eles querem o bicho papão. Eu reviso depois. Devia voltar para os Estados Unidos. O quê? É muito grande para ficar aqui. Vai a merda, Fei. Desculpa por isso. Eu sei que a gente tinha planos. Ela tá de olho em você. Para de bobeira. Ela tá. O que tá fazendo? Mostrando quem manda aqui. Pode ignorar. Ela só quer atenção. Mas... Não vou demorar, tá bem? Tá bom. Tudo bem com você? Eu só tô cansada, é só isso. Quer entrar? Quero. Oi, mãe. Essa é a Sage. Eu sei. Conheci seu pai. Há muito tempo. Só vim buscar meu laptop. Não vai ficar com a Faye hoje? Não. Vou trabalhar com a Sage. Eu já volto. Com licença. Mãe. Merda! Me desculpe. Isso foi muito tempo atrás. Eu não quero que me peça desculpas.
desculpe. Isso foi muito tempo atrás. Eu não quero que me peça desculpas. O que você quer, então? Quero que você não se meta na minha vida. Eu só quero ajudá-la para que se sinta melhor. Ela é encrenca. Fica longe dela. Para de me dizer o que fazer. Ela é problema. Assim como ele era. Fica longe dela. Vamos embora. Tem um cachorro? Não. Eu odeio. Por quê? Por nada. A sua mãe estava bem chateada. É. Ela é sempre assim. Quer tudo do jeito dela. Estavam falando de mim? Sim. E? Temos que falar disso agora? Acho que não. Ela odeia o meu trabalho. Acha que mereço mais. E o que isso tem a ver comigo? Posso passar a noite aqui? É claro. É, o Tony quer um artigo sobre o bicho papão. Temos que inventar alguma coisa. Tudo bem se eu for tomar um banho antes de começar? Claro. Onde estão os arquivos do John? Já é um bom começo. Estão na cozinha. Ah, e os papéis estão meio espalhados. Eu não sou muito organizada. Tá ligado? Tá, tá. Certo. Ótimo, ótimo. Eu não sei quem vai ver isso, mas... Eu preciso falar umas coisas. Certo? Então... Bem... Aqui estamos. Bom, eu mandei instalar essas câmeras. E... elas custaram uma fortuna. Mas não vão deixar passar nada. Serão meus olhos e ouvidos para provar... Bom, para provar que eu não estou louco. Está aqui. Ouça. Dan? Dan, é você, amigo? Craig? Você não me assusta, Craig. Olha, eu já disse, só mais uns dias e vai voltar para onde você estava. É o único jeito de acabar com tudo isso. Craig? Droga! Droga! Droga!
Onde foi que você se meteu? Sua vadia de merda! Merda! Você... Merda! Onde você se meteu? Merda. Que droga tá acontecendo comigo? Mais um dia. Mais um dia é tudo que eu aguento. Eles estão me assombrando. Em todo lugar que eu vou, dormindo ou acordado, eles estão sempre mudando. São metamorfos. Mas o olho do demônio está funcionando. Eu vou recuperar minha família. É o que eu sempre quis. O que foi? Tem alguma coisa na água? Não tem nada aqui. É melhor você parar de beber. O que houve com as luzes? Elas ficam apagando. Assim não consigo usar o meu laptop. Melhor parar por hoje. Pode entrar. Se precisar, é só me ligar. O que foi? Ah, nada. Eu só achei que... Você quer que eu fique? Eu posso. Se é isso. O que quer? Tá bom. Sobre os remédios. Não, não é da minha conta. O quê? É pessoal.
Você é tão inglês. Eu faço terapia desde os 8 anos. Te contar os meus problemas não é nada demais. Desculpa. Eu tive episódios psicóticos no passado. Pouco antes dos meus 16. O médico disse que era ansiedade aguda. A minha mãe acha que foi pelos meus traumas de infância. Eu acho que foi por causa do LSD que tomei para aguentar a escola. Por que a escola era tão ruim? Eu era gorda. Tipo, bem gorda. Nunca me encaixei. Nunca tive um namorado. Sempre fui sozinha. Sério? É, mas seja lá o que me fez ter as visões, eu não as tive mais até... Até hoje. É. O que aconteceu quando morou aqui? O John... Não, não, é claro que não. Ele era o melhor pai do mundo. A gente brincava de bonecas, construindo casas para elas, levando para passear e tomando chá juntos. Ele adorava. Então o que foi? Papai? Você não precisa me contar. A minha mãe não conseguia morar com ele, então... Ela se mudou para os Estados Unidos e me levou. Como conheceu ele? Eu? Como conheci o John? Isso. Ah, foi bem estranho. Eu estava pronto para me mudar para Oxford. Eu tinha achado um lugar para estudar literatura inglesa. Mas vi o anúncio no jornal para a repórter. Você trocou Oxford por um emprego no Echo? É, foi isso que a minha mãe falou. Ela ainda está brava comigo e... Eu nem sei por que eu fiz isso. Mas o John me entrevistou. E aí eu soube. O quê? Que era o meu futuro. Parece idiotice. Não, não parece. Me desculpe. Acho que... Preciso ir com calma. Pode ser? Um passo de cada vez. Tá bom. Eu quero ficar com você.
Fui trabalhar, a Faye me chamou. Alô? Oi, querida, sou eu. Mãe, o que que houve? Você ainda tá na cama? Devem ser umas 11h30 por aí. Tá tudo bem? Anda tomando seus remédios. O quê? Tá se cortando de novo? Mãe, nem começa com isso. Tô preocupada com você. Eu sei. Já colocou a casa à venda? Não. Vou ficar aqui mais algumas semanas. Talvez meses. O quê? Por quê? Surgiu uma oportunidade aqui. De quê? Meu Deus, não vai se afundar no mundo do seu pai, Sadie. Ele era um homem sombrio. Já ouviu falar da garota queimada? Quem não ouviu? Onde ela está enterrada? Em algum lugar por aí. Só uma pessoa sabe isso. É? Craig Cooper. Dizem que ele achou o olho do demônio. E o que você acha? Acho que ele devia estar preso. Maldito adorador do diabo. Ele gosta de ocultismo e de magia negra. É um doente, se quer saber. Saia! Me tá desculpa. Despedida! Eu perdi a hora. Onde está a primeira página? Olha, é que eu... Olha, não me interessa se você passou a noite bebendo. Faz parte do trabalho. Sabe Deus que o seu pai estava sempre fedendo a bebida. Mas ele sempre vinha e ele nunca perdia um prazo. Nunca! Nós temos uma pista. Do olho do demônio. É, o Dan me disse. Ele disse? Olha, eu não sei o que está rolando entre vocês dois, mas a Faye está surtando e ninguém está trazendo meu café. Agora eu estou avisando como seu chefe. Ou você tira a mão do pinto dele ou arruma um emprego novo. Agora eu tenho que encontrar com a diretora exclusiva e explicar por que a minha equipe é um bando de inúteis. Calma, às 8 horas de hoje eu quero uma boa manchete ou vocês dois vão virar notícia velha. Espera. Cadê o Dan? Foi no Red Lion. Encontraram o Craig. O que faz aqui? Tô fazendo meu trabalho. A gente cometeu um erro ontem. Tá brincando comigo? Não, nós erramos com o trabalho. Eu nunca perco um prazo e não levamos nada pro Tony. Vamos resolver isso. Qual é a história? O maluco do Craig. Deve estar com o olho do demônio. É uma baita história. Você tem certeza? Eu não sei, mas... Se a gente fizer ele falar, e se estiver com ele, e a gente divulgar, vai ser no país todo. Por que o Craig e por que agora? Eu vi uma coisa. Ontem eu vi um vídeo no porão. O John estava com um amuleto. Mas a polícia não achou e nem estava nos pertences dele. Eu acho que o Craig pegou. Esteve no porão? Você viu as câmeras da casa? Vi. Me viu na banheira? Vi. E gostou? Gostei. Vamos. Vamos sair daqui. Desculpa o atraso. A Sadie vai participar. Se importa? Nem um pouco. Já se acalmou, bonequinha? Por que disse que meu pai foi assassinado? Porque ele foi. Vamos falar disso depois. Craig. Estava falando sobre o olho do demônio. Pega uma bebida pra gente, Dan. O quê? Pega uma bebida, ou eu vou ter que pegar. Craig.
Como sabe que ele foi assassinado? Porque eu matei ele. Eu dei o olho do demônio para ele. Olha. Ele entrou na sua cabeça. Porque entrou na minha. E me deixou. Me deixou sem um olho. Dormindo ou acordado, não fazia diferença para mim. O que você pediu? Eu não sei do que está falando. Sabe, sim. Está com um olho no seu pescoço. Olha, eu posso fazer a garota queimada parar. Eu não quero mais viver. Então por que você não me dá o olho de volta? Dan. Tá tudo bem, bonequinha? Fica longe de mim. Dan. Ela vai arrancar seus olhos. Vai se fuder. Dan. Dormiu com ele? Do que tá falando? O Dan, você trepou com ele? Não. Mentirosa. Ele disse que dormiram juntos. Sim, mas não aconteceu nada. Sua vaca gorda. Eu tô grávida. Ele sabe disso? Agora sabe. Já se divertiram. Não vá mais ver ele. Fiz você ser demitida. Agora me faz um favor. Vai para casa e arruma uma corda. O seu pai está esperando você. Isso é o que vamos ver. Por favor. A chave. A gente se vê. Eu duvido.
que aconteceu? O que está fazendo aqui? Achei a chave embaixo do tapete. Eu não aguento mais isso. Eu preciso sair daqui. O quê? Mas e eu? Você vai ter um filho. Não, eu não quero. Falei para ela se livrar dele. Eu quero ficar com você. Tá, mas e a Fei? Para onde vai? Para casa. Eu vou com você. Mas não me abandona, tá? Nunca. Você é parte de mim. Eu tenho que botar o olho de volta no túmulo da Sally. E aí ela vai me deixar em paz. Foi aqui que o Craig encontrou. Eu não sei por quê. Por que ele me deu isso? Talvez para me ver sofrer. Merda! Olha, um banho de sangue no santuário que eu fiz. E essa é a única... Merda! Merda! Me deixe em paz! Ah! Hora de acordar! Socorro! Não! Ninguém vai te ouvir aqui embaixo! Meu pai, há anos atrás. A gente queria respostas. E o olho mostrou. Mas eu não gostei do que vi. Deixa ela ir. Ou eu te mato. Ih, você já está morto mesmo! A garota queimada vai resolver isso. Irônico, não é? O John sempre quis ver os filhos juntos. E aqui estão eles. Em carne e osso. Deixa ele em paz! Do que você está falando? Ah. Não contou para ela? O Dan, ele... é seu irmão. Você é doente. Conta para ela. Eu disse... Para contar! Isso não importa. A gente não se conhecia. Eu te amo. Não... Não, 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 não! Por quê? Você sabia desde o início? Claro que sabia. Mas você queria ele. Queria que te tocasse. E o olho deu isso pra você. Então onde está? Onde está o olho do demônio? Não tá com ela! Eu deixei no trabalho. Mentirosa! Eu juro! Ah, sei que é difícil entregar. Dei para o seu pai e ele prometeu me devolver. Mas quer saber? A garota queimada vai me mostrar o caminho. Ela gosta do cheiro de sangue. Está lá em cima. Debaixo da cama.
Não tenta me enrolar. Não vai ter outra chance. Tem uma faca atrás de você. Anda logo. Tá cortando meu punho. Então se vira. Pegou o olho do demônio? Corta logo. É tarde demais. Me desamarra. Anda. Ai. Não! Você é meu irmão. A gente não se conhecia. Mas isso é nojento. Eu quero ficar com você. A gente vai pro inferno assim. Vamos sair daqui. Larga isso. Eu tenho que devolver ou ela me mata. Devolver onde? Anda. O que está fazendo? Onde é isso? Ah, é onde tiramos as fotos. Então ela deve estar enterrada. Não, uns 10 ou 12 metros dali. Então vamos. Ela vai arrancar seus olhos, bonequinha. Ela vai te matar também. Você tem que sair daqui. O quê? Devolve isso. Eu não vou deixar você. Sai daqui. Tem que devolver isso. Não. Vai. Sai daqui. Sadie, é você? Pai. Eu senti tanta saudade, bonequinha. Pai. Eu vou proteger você. Pai. Você nunca mais vai se cortar. Pega logo. Pelos nossos pecados. Não, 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 não! Não, não! Não, não! Não.
Você matou o meu bebê. Não! Ela vai matar o meu garoto. Ele precisa de mais tempo. Como? Eu te amo, Sage. Acho que não vou voltar para casa. Ela quer o meu sangue, eu não sei. Não, não, não. Ela quer que você veja o que ela vê. Ela quer seus olhos. O quê? Não, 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 não! Me deixe em paz! Me deixe em paz! Você quer o meu sangue? Eu vou te dar o meu sangue! O que você quer, Tony? Passei para ver como está. Não sei onde está o Dan. E eu sei que você veio por isso. Sabe o que é isso? Parece também tem som de papel. Isso aí é o aumento dos lucros. O jornal está de volta. A impressão não está dando conta. O ataque do Craig a você. A queda fatal da Faye. O sumiço do noivo dela. Você tem uma história para contar. E eu tenho dinheiro para pagar. Uma cirurgia nos Estados Unidos não é barata. Vai precisar de dinheiro se quiser enxergar de novo. O problema, Tony, é que eu nunca gostei do que eu via. O meu táxi chegou, então... Quero uma ajuda? Eu me viro. Bom, sabe onde me encontrar. Quer ajuda? Onde está o carro? Bem na sua frente. Tem uma medalha aqui. Pode colocar na mala. Eu acho que eu mereço. Chase me away, but now I...
I'll chase you.